Ela, Machado de Assis. Nunca vi, não sei se existe uma deidade tão bela, que tem uns olhos brilhantes, como são os olhos dela. F. G Braga. Seus olhos que brilham tanto, que prendem tão doce encanto, que prendem um casto amor, onde corri rara beleza, se esmerou a natureza com ameguice e com primor suas faces purpurinas de rubras cores divinas de mago brilho e condão meigas faces que harmonia inspirada em doce poesia ao meu terno coração sua boca meiga e breve onde um sorriso de leve com doçura se realiza ornando por pura cor celestes lábios de amor que com neve se harmoniza com sua boca mimosa solta voz harmoniosa que inspira ardente paixão dos lábios de Querubim, eu quiser ouvir um sim para alívio do coração. Vem, ó anjo de Candura, fazer a dita aventura de minha alma sem vigor. Donzela, vem dar-lhe alento, faz-lhe gozar seu potento, dá-lhe um suspiro de amor. Para ler outros poemas, acesse www.poeteiro.com.